Rape victims must bear responsibility for their attacks. Women are the property of men and supposed to stay at home. You think it's disgusting? Well, it's also extremely successful. Women haters are becoming more and more popular, and platforms often turn a blind eye to them. O portal DW publicou em seu canal no YouTube vídeo que, em tradução livre, tem por título Como os misóginos tomaram as redes sociais. O vídeo é muito interessante, primeiro porque tem uma natureza didática, né? Mostra como é que o problema se apresenta, como é que ele se configura, consequências e coisas dessa natureza. Eu chamo a atenção para dois pontos no vídeo, que me parecem muito relevantes. Primeiro, é a natureza da ação do ponto de vista digital, ou seja, há influenciadores com milhões de seguidores que estimulam coisas como, por exemplo, agressões contra mulheres, estupro como forma de certa maneira, de intimidar mulheres e coisas desta ordem. Esses influenciadores, de outra parte, conectam redes muito significativas, expressivas de indivíduos que reproduzem esse conteúdo de natureza misógina. Segunda coisa muito importante, para além do mundo digital, esse tipo de veiculação de conteúdo tem uma consequência no mundo real, ou seja, pessoas, mulheres, são agredidas objetivamente por estímulo desses influenciadores e suas redes, né? E a matéria deixa muito claro que, a rigor, esse tipo de prática é alguma coisa que está tomando conta do mundo, não é privilégio de um ou outro lugar, muito embora alguns países tenham ali os mais significativos dos influenciadores nesse âmbito. Um terceiro elemento que eu acho que é bastante interessante é notar o modo pelo qual funcionam os algoritmos das redes sociais. A rigor, a matéria aponta para o fato, que de outra parte é conhecido, né, que os algoritmos, eles repercutem com maior intensidade conteúdos que são provocadores, que de fato mobilizam afetos muito intensos e que fazem com que as pessoas reajam de maneira muito rápida, disseminando inclusive não só as postagens, mas os afetos que estão relacionados a ela, né? E inclusive há uma suspeição de que esses influenciadores, sabedores de que a dinâmica de funcionamento do algoritmo é esta, acabam estimulando seus seguidores a compartilhar vídeos deles para aumentar o alcance da publicação inicial, né? Então a gente tem aqui um problema de larga escala. Aparentemente as redes sociais, de um modo geral, estão muito mal habilitadas para lidar com esse problema e para retirar de circulação os conteúdos. E inclusive a matéria contém a entrevista com uma especialista nessa área, que dá um conselho que me parece muito razoável, né? Que é o de evitar, de alguma maneira, replicar esses conteúdos, seja no sentido, inclusive, de criticá-los, né? Porque, no final das contas, isso acaba gerando o aumento de alcance desses conteúdos. Que, portanto, a iniciativa mais adequada seria evitar essa propagação, de uma parte, e, evidentemente, denunciar o conteúdo misógino. De toda forma, eu tentei dar aqui um highlight para vocês do vídeo, vale a pena assistir, eu vou deixar a indicação em link na descrição do vídeo. E lembro para vocês o seguinte, quem não conseguir, acompanhar o vídeo em inglês, usar a legenda no YouTube, tradução automática para português, porque eu experimentei esse recurso e ele está funcionando de maneira bastante interessante, bastante precisa, tá? Bom, espero que vocês gostem desse conteúdo. A gente se encontra numa nova oportunidade aqui no canal.